A caixinha aí, ó, ela pronta. Por que você fez isso? Eles estavam do nosso lado. Não existem lados, Stuart. Todo mundo queima. Eu quero ir mais aqui, cidade. Tá legal, Nossa. Stuart. Agora é a sua chance de mostrar suas presas. Puxa o gatilho e acabe com seu cachorrinho. Atira! Pendrive e Bluetooth. Vai, Stuart. Você consegue. Aí o som da televisão tá saindo aqui. Legal que eu controlo o volume também aqui, igual eu faço com o celular. Só que eu deixo aumentado aqui e o resto eu controlo no controle, é melhor. Não fala da sua piroca. Eu não quero nem olhar pra ela. Tem um controlinho que eu controlo os tipos de piscada aqui também. Mandou o saquinho dirigir o negócio.